错啊，老李说人没得饭，错是能给谁。É a praga de bola que dizima o povo na África. É as marcas tricolor, as blazer da força tática. E o presente do 15 não é urso de pelúcia. Clima tenso não é Rússia, Paquistão, Bagdá. Um escravo do mundão, como quero cão. O céu é o limite pra que se manter vivo.